José, o mandato está sendo muito bom. A gente está aprendendo aqui junto com os colegas a trabalhar em equipe, tentando mudar um costume, um ritmo que a Câmara tinha de não discutir, de fazer as coisas de uma hora, sem pensar em algumas melhorias que podem ser nos projetos. Para você ter uma ideia, como hoje teve um projeto aí da parte da agricultura, que a gente conseguiu 7 emendas, onde a gente colocou transparência no projeto, que tem que ser registrado todas as obras, aquelas benfeitorias que o programa conseguir realizar, limitou o número de utilização, por exemplo, cada proprietário só pode utilizar uma vez por ano, e além de incluir um representante da Câmara e tudo. O que eu quero dizer é o seguinte, que a Câmara ela está tentando atuar de uma forma proativa, de junto com a população, tentando se interar nos problemas, tentando discutir, melhorar as propostas do Executivo. Então, eu acredito que está sendo muito bom nisso. Já tem a lei da transparência, já tem... Assim, tem a lei da transparência, esse foi até um projeto que eu mesmo fiz questão de apresentar, e deve estar em votação agora na próxima sessão, que diz também que todas as licitações da Câmara, o salário dos vereadores, o salário dos servidores, todas as compras têm que estar disponíveis sem a pessoa pedir no site. Você acessa o site da Câmara, tem que estar lá.